Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica, Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial, AWS Móveis, Milênio Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora. Estamos de volta, amigo da TV Aramaçã, para conferir as emoções do segundo tempo. No primeiro, deu 1-0 para a equipe do Barcanas, gol do Rato de cabeça. Por enquanto, o Barcanas vai ficando com o título da finalíssima do Superstar B 2013. No primeiro semestre deu Barcanas, no segundo semestre deu Beija-Flor. E agora, vai ficar com quem? De hoje não passa. O grande campeão sai hoje. Por enquanto, o Barcanas com gol de cabeça do Rato. Só que temos 35 minutos para o Beija-Flor pelo menos levar o jogo para a prorrogação, ou tentar virar no tempo normal ainda. E para o Barcanas administrar essa vantagem. Já chega no campo de ataque. O segundo gol ia deixar as coisas boas para o Barcanas, né? Bahia chegou, tentou fazer a parede, não conseguiu. Chegou o Silson e faz o desarme. Manda lá para o campo de ataque buscando o Carlão. O Fabiano vem, desarma, põe o corpo na frente. Ele trabalha o time do Barcanas com o Armando, lateral direito. Áureo. Deixou ali no meio o Eduardo, que tinha saído no primeiro tempo, voltou para o segundo, já participou da jogada. Só que o Beija-Flor desce para o campo de ataque. Tem a chance de tentar incomodar, só que a bola é muito longa. Jura tem que se virar, tem que correr muito para chegar. Toque no meio para o Áureo. Deixou a bola passar e aí o Carlão esperou a bola, só que o Rato, que faz uma grande partida, né, chegou, colocou o corpo na frente. Paulinho. Mais atrás e a bola vem em cima da gente. Toque mais atrás e a bola vem exatamente na nossa câmera, Eduardo B. É, o Marcão ligeiro aqui. Ficou esperto, tava esperto na jogada. Teve uma alteração na equipe do Barcanas, o Edu voltou, né, com a camisa 57. Olha o toque, vão acompanhar o goleiro Milton, tranquilo. É, até parei porque vai saber, né, com o sol na cara, sempre é complicado. Então o Edu voltou e o Mexirica foi para o banco. Pode ser uma cartada do técnico, o Bassan, da equipe do Barcanas Renegados, dar aquela descansada no Mexirica. E aí, restando ali uns 20 minutos, volta com ele descansado. Então, vamos ver aí o que apronta o Edu na vaga do Mexirica. E vamos ver o que apronta o Silvinho. Ele saiu ali na marca do pênalti, chegou a zaga e cortou. O Barba cortou na hora certa. Fez o desarme, o Silvinho ia vir em condição de fuzilar ali a meta do goleiro Maurão. Tem mais Beija-Flor, daqui a pouco o Bianchi completa o raciocínio dele. Vamos ver primeiro o Paulinho para tentar sair dali, deixa a bola mais atrás. Aí o Paulinho dividiu a bola, vai ficar para o contra-ataque da equipe do Beija-Flor, a chance pode ser boa. Chega a zaga e corta, a equipe do Barcanas, perdão. Aí o domínio de barriga. E aí a posição de impedimento é muito clara, né? O Edu faz o passe pro Bahia, posição muito clara de impedimento. Conclua, Eduardo Bianchi. Ah, então é isso mesmo, o Xerica já tá lá no banco, né? Deitado ali, ó, no chão, tranquilão, dando aquela descansada para voltar com gás total no prosseguimento aí do segundo tempo. Exatamente, né? Tá improvisando ali o Edu no ataque. Aí o Pozão já faz a falta e já pede desculpa, né? Instantaneamente junto com o apito do Jaime Cuen. Já pediu desculpa ali o Pozão. Se levanta ali o Wilson, camisa número 57, conversa com o Rato. E vai vir para a cobrança. Tá com o Kai que vai ver uma cacetada do Valdir. Vamos acompanhar. Ou é o Pastorelli que vai cobrar? O Pastorelli chegou na bola. O Pastorelli seria mais para cruzar a bola. Vamos ver, ou vai batendo o gol o Pastorelli. Cruza a bola, veio o toque de cabeça, é da zaga, corta escanteio. O Bianchi sinalizou aqui que o Pastorelli bateria no gol, mas ele é bom para fazer as duas funções, né? Então ele preferiu o cruzamento. O Marília vai embora, eu vou dizer que mal deu para perceber a presença dele em campo, né? Participou muito pouco do jogo nos minutos que esteve, então deixou o campo Marília. Cobrança de escanteio que favorece o time do Beija-Flor. Vem a bola lá dentro, preocupação do Maurão. Aí o Silson vai para a cobrança. Não, o Silson está dentro da área. O Silson está dentro da área e a bola passa exatamente por ele.
e o goleiro Mauro fica com ela. Já manda a bola pro Bahia. A reposição é muito boa, saiu o goleiro, dá um toquinho ali o Milton. Bahia correu, se esticou, mas a velocidade não é muito forte. Minha que já falou que é um jogador de categoria. Jura. Silson, deixa mais atrás. Aí o toque é pra frente, buscando ali o campo de ataque, buscando ali o toque do Valdir. Valdir que é zagueiro, mas ficou lá pro campo de ataque. O rodapé faz o lançamento, a bola sobra pro Bahia! Gol do Marcanas! Bahia amplia o placar! O mais legal desse gol é que o rodapé tentou fazer justamente isso do outro lado, do lançamento. Não deu. E aí veio o lançamento em cima dele, nas costas do rodapé pro Bahia, que deu um toquinho na saída do Milton. 2 a 0 para o Marcanas, Bianchi. Assistência do goleiro, do Maurão, que deu um chutão, virou lançamento. E o Bahia, como eu disse lá atrás, né, na hora que ele entrou, ele deixa os seus gols. O artilheiro é o Mexerica, mas ele também sabe marcar gols. E com categoria tirou do Milton Valese, 2 a 0. E agora a situação fica complicada para o Beija-Flor. Vai ter que ir para o tudo ou nada, o técnico Mário. Já vejo ali o Tony, que é atacante do C, é verdade, mas está descansado nesse sol. Pode contribuir aí de alguma maneira, né? Um jogador descansado. Vamos ver o que apronta o Tony. É, o Beija-Flor precisa fazer o primeiro gol, né, para voltar para o jogo. Não adianta querer pensar logo no segundo, querer empatar o jogo. Tem que fazer o primeiro gol sem tomar, tentar voltar para o jogo devagar, porque no futebol tá longe, né, o time do Beija-Flor de incomodar mais o Marcanas, né, Bianchi? Porque não cria, não cria jogadas, né, os meias não estão numa manhã muito boa, né, o Wilsinho, o Áureo, o Decinho, esses jogadores não conseguiram até aqui armar nenhuma jogada. Pouco você falou no nome do Maurão, ele não fez nenhuma grande defesa durante todo o jogo. A bola não chega no Carlão ali, que é o centroavante, o artilheiro, mas se não for municiado, ele não aparece. Será que eu vou falar o nome do Maurão agora? Vem uma cobrança de falta do Carlão. Carlão é bom jogador, chuta bem. Será que eu vou narrar uma defesa do Maurão? Ou um gol do Carlão? Olha a cobrança! Gol do Carlão! Gol do Wilson! Gol do Beija-Flor! Cabelo branco que balança a rede é do Wilson, camisa 57, voltou pro jogo, veja a flor, como a gente dizia, e com que categoria, o Maurão foi na bola, mas foi uma linda cobrança, 2 a 1, o Wilson. Tá de volta ao Beija-Flor, Eduardo Bianchi. Belíssima cobrança. Eu inicialmente tinha falado para você que era o Carlão. Aí depois eu vi que era o grande Wilsinho. Bateu muito bem, né? Técnica ele tem. A gente fala isso aí em todas as transmissões. Olha o Paulinho. É agora a chance da falta do outro lado. Agora o dinamismo do jogo gira para o outro lado. E é o Marcanas que tem a falta na risca da área. Bianchi, você que é um batedor de faltas aqui do Aramaçã, daqui a pouco você vai completar o seu raciocínio sobre o gol, mas diga rapidinho, é bom bater da risca da área aqui no Ramires? Não, é um lugar bom para bater, mas aí depende muito do posicionamento da barreira, né? Se a barreira conseguir ali diminuir o espaço, fica mais difícil pro batedor, que ele tem que colocar mais força e aí a bola vai por cima do gol. A melhor maneira é bater no canto do goleiro forte. Vamos ver aí o posicionamento da barreira. Essa falta foi na risca da área, hein? Eu acho que o Cuen posicionou mais atrás, mas tudo bem. Vem o Paulinho! Só que aí, não, desse jeito não dá, né? Não, não dá. Nem o posicionamento correto para cobrança de falta o Paulinho teve. Ele não tem o cacuete para bater falta não, camisa 2. Veio o toque na frente. Equipe do Beija-Flor volta pro jogo, 2 a 1, e o rodapé dá uma solada na bola nesse momento. Pozão. E o jogo que tava tão bom, tem um momento de declínio absurdo, né? Poucos segundos de declínio absurdo, com o lance do rodapé e com o lance do Pozão. Então, Bianchi, vamos aproveitar este momento para comentar sobre o gol, continue seu raciocínio sobre o gol do Wilson.
Não, então eu tava falando que tecnicamente a gente sabe que o Yossinho é bom, né? O camisa 57. Bateu muito bem, bola parada, como manda o figurino, por cima da barreira, a bola foi no ângulo, não deu para o Maurão e recolocou a equipe no jogo. Agora, com a bola rolando, o Yossinho tem que começar a aparecer também, né? Ele precisa encostar ali no Carlão, colocar o Carlão no jogo. Pouco você falou no nome do Carlão no segundo tempo. E é o seguinte, hein? Falta um gol pro Beija-Flor para empatar o jogo e o Tony tem estrela, hein? Tony tá em campo, camisa 58. É o cara de estrela, Bianca. Já pensou? Já pensou sobre uma pro Tony e o Beija-Flor chega lá? É, eu não sei se ele tem estrela, porque particularmente nos jogos que eu fiz, ele nunca balançou as redes. Mas já que você tá falando, né, eu acredito. É bom que você acredite em mim. Hoje a gente vai conferir se a estrela do Tony vai brilhar. Vem a cobrança do lateral. Pozão. Aí desvio, rodapé. Rato. Rato disputa a bola no meio com o autor do gol, o Wilsinho. O Rato fez o primeiro gol do Barcanas. O Wilsinho fez o primeiro gol da equipe do Beija-Flor. Aí vem o toque mais atrás com o Silson, passou, sofreu a falta o Silson. O Fabiano reclama, mas pegou. Pegou e pegou firme, amarelo do Jaime Coen. E vem outra falta, Bianca. Depois do Maurão tomar um gol de falta do Wilsinho, vem outra falta, outra chance pro camisa 57. E tem que ser ele, né? Tá com moral, tem que bater, já tá ajeitando ali com carinho. O Maurão preocupado e o Mexerica voltou, o jogo ficou aberto, né? 2-1, não quis saber de brincadeira o Bassan, sacou o Edu e voltou o Mexerica com a 18. 11 minutos foi o tempo que ele conseguiu ficar sem o Mexerica, né? Mexerica tá no jogo, o camisa 18, e ele vai assistir lá do meio campo essa cobrança. Aí o Wilsinho se posiciona, o Maurão tá preocupado, já levou um gol de falta. Será que pode empatar o jogo, Beija-Flor? Vem a cobrança de pé direito nas mãos do goleiro Maurão. Aí é longe, era melhor cruzar na área essa bola, Bien? É, era de muito longe, né? O Wilsinho não tem muita força, assim, ele bate mais colocado. Acho até que seria uma cobrança melhor pro Pastorelli, ele tem mais força no pé. Silson, olha ele aí, vem o Tony. Jura. Jura vai tentar entrar no jogo. João é um jogador de qualidade, jogador importante para essa equipe. Tony dominou, ajeitou e ganha o arremesso lateral. Dividiu ali o Tony, tá aí o Silson. Silson tá todo lado, né? Tá na direita, tá na esquerda. Ele veio e ganhou a bola. Aí ela sobra no meio com o Pastorelli, faz o toque invocado com o Tony. Dividiu, perdeu pro Rato. Não dá contra-ataque porque a bola sobra com o Silvinho. Silvinho deixa na esquerda, vem o passe, a condição é legal, saiu o Maurão! Não tinha nenhum zagueiro, o Maurão falou, eu não vou deixar o Carlão dominar não. O Maurão chegou, deu um biquinho na bola e jogou pra fora. A posse é do Beija-Flor, o Beija-Flor pressiona, tem muito tempo de jogo pela frente ainda. Temos mais de 20 minutos por jogar, uns 23 minutos por jogar ainda. Tem jogo à beça ainda. E por isso o Beija-Flor pressiona, com paciência. Bola sobra com o Silson. Wilsinho, belo corta-luz com o Tony. Faz a enfiada de bola bonita. Pintou a chance do empate. A bola vai pra fora. Depois da enfiada de bola do Tony, o Carlão perde a chance, Bianchi. Grande lance do Tony, né? Um toque de primeira. Deixou o Carlão na cara do gol. E o Carlão não pode perder, né? Tem que ser homem de decisão também. Fez o gol durante todo o campeonato. Chega na final, perde desta maneira ainda. Não pode, não pode. Um cara como do calibre dele. Camisa 44, Carlão. Centroavante, artilheiro, homem de referência. Não pode desperdiçar, ainda mais na situação. 2-1, empate. Abriria de vez o jogo. Comentário de Eduardo Bianchi para você na TV Alaçã. Mexerica. Na ponta, correr pela ponta não é muita dele, mas ele vai. Faz a jogada bonita. Olha o Mexerica. Vem o Edu, pode bater pro gol. A bola vai pra fora. Pontava no Mexerica. O Mexerica tava lá, livre do lado direito.
É, eu até concordo com a sua análise que deveria ter sido feito ali o passe pelo Edu. Agora, que foi uma jogada bonita do Edu, foi. Ele deu uma cavadinha, tirou a marcação e aí a bola ficou pingando na frente dele. Ele pensou, vou bater pro gol. Eu não culpo o Edu, não. Pela jogada, né, pela situação, se ele faz o gol, seria um golaço. Verdade, verdade. É que o Mexerica fez bem a jogada ali, tava bem para finalizar, mas tá certo. Tem que confiar também no chute dele, o Edu, né? A enfiada de bola do Rato era pro Mexerica. O corte do rodapé foi providencial. Pastorelli coloca a bola no ataque. Rato chega, desvia de cabeça. E completa ali o corte. O Armando. Lateral direito, Armando. Beija-flor pressiona. Beija-flor é todo ataque. Este é o segundo tempo da final do Superstar B. Barcanas e Ômega, final do C. É nóis, Tucunaré, final do A. Vem o cruzamento lá dentro, toque de cabeça. A bola vai indo pelo lado direito, só que não saiu ainda. O time do Beija-Flor insiste. Passou pelo Tony, vem o chute pro gol. Tira a zaga ali na pequena área. Vem a sequência da jogada. E a bola vai pra fora, foi o Pozão quem salvou. TV Aramaçã, que já nasceu campeã. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica, Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial, AWS Móveis, Milênio Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora. Do Barcanas com a bola no campo defensivo. Vem o lançamento, ela sobra no meio. Vem o time do Beija-Flor com perigo. O Juga caiu, pediu a falta. Agora o Coen mandou seguir. Tentou cavar mais uma falta, né? Foi assim que fez o gol. Só que o Coen não caiu na dele, não. Não caiu na do Juga, não. Aí fela de bola do Wilson. Pega ali pro Carlão, a zaga afastou. Vem a sequência da jogada, pode ser boa. Ayrton perdeu na dividida. Olha o cruzamento, muito forte. Passou pelo Carlão, a bola vai para fora. Cruzamento muito forte do Valdir. Valdir que começou o jogo na zaga, Bianchi abandonou a defesa, tá jogando do meio para frente agora, né? É, não é que ele abandonou, teve uma troca, né? O técnico, o Mário, colocou camisa 43 ali na zaga. O Silvinho foi para a zaga e colocou o Valdir na lateral, um lugar que ele está acostumado. Ele sempre jogou na lateral. Olha o chute para o gol do Jura. Maurão, tranquilo, faz a defesa. Olha o lançamento na frente para o Mexerica, a zaga furou. O Silvinho furou. Vem a bola para o Mexerica, o chute para o gol. A bola vai para fora. O Mexerica é oportunista, acredita. E o Silvinho ali se intimidou com isso. Se o Mexerica pegasse melhor ali a bola, poderia ter feito o gol, Bianchi. É, mas não pegou, né? Pegou mal na bola, jogou direto para a linha de fundo. Agora é inadmissível, né? O Silvinho dá uma furada dessa na situação que o time tá. O time tá pressionando. Tem um chutão do Maurão e ele dá uma furada dessa. O pessoal todo reclamou com ele, com razão, né? Tem que estar ligado, isso aqui é uma decisão, isso aqui é uma final. Vale título, vale medalha, vale taça. Tem que jogar sério ali. Aí o time do Beija-Flor domina a bola. Perde a chance, pode pintar o contra-ataque, vem o Mexerica. Esse contra-ataque tá perigoso. Ganhou o Mexerica do Silvinho de novo. Se tocar no meio é perigo. Faz o corte, o Mexerica vai bater pro gol. E o Silvinho se redime muito bem. Na hora certa ele chega, faz o corte. Coloca o corpo na frente. O Silvinho foi bem demais agora com a camisa 43. Pastorelli domina a bola no meio. Enxerga pra onde jogar. E toca no Ayrton, né? Acabou se equivocando. No lance aí anterior, Miguel, foi bem o Silvinho, se recuperou. Agora o Mexerica foi mal demais, né? O Bahia tava livre, toca pro Bahia, o Bahia mata o jogo, faz o terceiro. O Bahia pode matar o jogo agora, rodapé, chegou e faz o corte. Aí o rodapé e o Silvinho se virando pra manter o Beija-Flor vivo no jogo. O Beija-Flor que quer chegar na conquista do título.
beija-flor aí da galera do Alto 21 Multimarcas, da Zóticas Bifocal, pessoal que apoia o beija-flor, essa equipe de tanta tradição aqui no Clube Atlético Aramaçã, que vai buscando mais um título de tantos e tantos já conquistados aqui na categoria Superstar. Mas tá complicado, precisa de um gol. E o Rodapé e o Silson são os escolhidos para deixar o campo. Fabiano sai para a volta do Paulinho, na equipe do Barcanas. Entrou o Geraldo em campo. O Geraldo, portanto, está em campo também. Geraldo é camisa 27 na equipe do Beija-Flor. Entrou mais um no Beija-Flor, daqui a pouco a gente confere. Bianca está de olho aqui com seu olho clínico, com seus olhos de lince, tentando observar qual o jogador que entrou, mas enfim, a gente vai identificar rapidinho. O Márcio voltou, né? O outro que entrou foi o Márcio no lugar do Rodapé. O Márcio, naquele lance fatídico do escanteio. E olha, a bola sobra com o Tony, toque de cobertura pra fora! Veio a bola do jogo pro Tony e o Tony pegou muito embaixo dela. A gente ficou olhando, analisando aonde que ela ia cair, caiu ali por cima caprichosamente. E aí que o Tony teve a chance de empatar o jogo. Olha, desculpa ser azedo, mas o Tony foi péssimo agora. Porque o Carlão tocou certinho, falou, faz, Tony, empata o jogo pra gente. E o Tony, com o goleiro caído, o goleiro tinha tropeçado. Tava praticamente sem goleiro. Aí ele chutou por cima, chutou fraquinho. Não foi bem o Tony, poderia ter feito algo melhor. Que grande chance, perdeu o beija-flor. Não mostrou ser iluminado não, viu, Miguel? É verdade, a luz do sol tá ofuscando a estrela do Tony, viu, Bianchi? Se o jogo fosse à noite, seria mais fácil. 21 minutos. Aí o Bianchi impressionado aqui com o lance, revendo a jogada do Tony. Vem o toque pro meio da área do Valdir. A bola sobrou pro Tony. Vai se redimir! Vai se redimir! Se redimiu! Gol do beija-flor! Tá aí o que você queria, Eduardo Bianchi! Brilha a estrela de Tony! No momento decisivo, no segundo tempo, empata o jogo, o camisa 58, recebeu a bola o Tony, ficou na cara do goleiro Malão e fuzilou a meta do Barcanas. Tony empata o jogo, 2-2, Bianchi. É o cala a boca, Bianchi, fica quieto, seu trouxa, né? O Tony falou, fica quieto aí, seu bobo. Belíssimo gol, fez certinho a jogada, dessa vez, como manda o figurino, tirou a marcação e encheu o pé, o que ele deveria ter feito no lance anterior. Belo gol do Tony, agora sim, foi iluminado, empatou o jogo, 2-2, olha aí, bom jogo. É quando eu digo que o cara tem estrela, porque o cara tem estrela, Bianchi. Principalmente o Tony. Vem o Juga, faz o toque mais atrás. Vem o Geraldo, pode arriscar a bomba daí, preferiu o passe. Sobrou mais uma chance pro Geraldo. Tem três jogadores em cima dele e se perdeu o Geraldo. E o contra-ataque é bom pro Rato. Vai sair na cara do gol e o Márcio ficou com ela, o goleiro. Aí o domínio no meio do Wilsinho. Trabalhando no meio, o time do Beija-Flor tenta chegar. A bola sobra com o Ayrton, que tenta o lançamento. Essa jogada vem dando certo. Era a camisa 55 contra 55. O Márcio contra o Bahia. Melhor pro Márcio. Valdir dá uma espanada ali pro meio. A bola vai sobrar nos pés do Mexerica. Mexerica também tem estrela, hein? Será que gol do título do Mexerica seria bonito, hein? O Rato pediu a falta e o árbitro mandou seguir. Jura. Vem pra cima da marcação o Jura. Não consegue fazer um grande jogo hoje, não. Tá aí o Paulinho Munhato. Faz o toque com o Rato. Observa a passagem do companheiro, coloca ali na frente, o Mexerica pede, aí a falta é dura em cima do Pozão. Aí o Pozão caiu, porque a falta foi dura em cima dele. Mas o Cunha, pelo jeito, não vai dar amarelo, não?
as equipes vão mexendo, Pastorelli vai embora de um lado, do outro lado o Mané. Mané vai deixando o campo, Mané fez um bom jogo, deve estar cansado. As equipes vão mexendo, vão se modificando na partida. E o Pozão se posicionando para a cobrança da falta. Aí posicionado o Pozão. Vamos ver se o Pozão coloca aquela bola com azeite. Vai para a cobrança o Pozão. Que isso, Pozão? Que isso? A maior expectativa para a cobrança do Pozão. Que isso, Pozão? A minha esperança virou pó, Bianchi. Agora tem que falar. Agora o trocadilho vale. Aí o Milton vem e fica com ela. Aí o goleiro Milton conversa com seus companheiros, vê onde pode mandar a bola. Quem que ele manda? Manda no Tony. Não, na verdade, o Tony tá ali na frente. Manda no Geraldo. Tony pediu a bola ali no meio. E olha que chapéu bonito, hein? Jogada bonita ali no campo de ataque. Tá parado o jogo, é falta. Quem é esse cara aí? Uma bela jogada, né? Vamos com... Deixa ele se posicionar ali, porque foi uma grande jogada. Vamos ver quem foi que deu esse chapéu bonito. Camisa número 35 da equipe do Beija-Flor. Vem a cobrança do Geraldo. A bola vem lá dentro. Afasta a marcação. É o Giba. Não, eu sei que era o Giba. Eu fiz a pergunta. Como um cara desse que tá chapéu na primeira jogada, tá no banco? Não pode. Tem que colocá-lo aí no campo. Então vamos ver o que apronta aí o Mário com essa alteração. E olha o Mexerica, a bola sobrou pra ele, saiu o goleiro. É, então, o Giba já mostrou um cartão de visitas considerável, né? Já mostrou que tem estilo. Dando chapéu, vamos ver se ele contribui pro time chegar à vitória. O toque no meio é bom do Geraldo, o Wilsinho ia chegar pro chute, chega a zaga e corta. Ailton manda pra frente, aí vem a briga. O Bahia dá o último toque de cabeça e a posse é da equipe do Beija-Flor. O Beija-Flor tá bem melhor, com bem mais moral que o Barcanas nesse momento. Por enquanto, prorrogação. E você viu como fez bem a galera do C comparecer aqui, ó. Olha a ajuda que tá dando pra esse time do B. Impressionante, né? A galera do C vem pro B. Então, é impressionante, porque a galera do B cansou devido ao sol. E esses jogadores do seu Geraldo, agora entrou o Giba, o Tony, o Rodapé, o Marília. Todos esses jogadores que entraram ajudaram demais a composição da equipe. Lógico, tecnicamente acaba perdendo um pouquinho. Não o caso do Tony, que o Tony foi excepcional, excelente naquela jogada. Mas esses jogadores do C estão fazendo a diferença pro Beija-Flor aí. Beija-Flor, Alto 21 Multimarcas, Óticas Bifocal. Aí o Tony deixa a bola do lado esquerdo. Jura. Tenta o toque no meio. E aí o Carlão ficou pedindo. Apenas acompanha ali a defesa. A bola vai para fora. É tiro de meta que favorece a equipe do Barcanas. TV Aramaçã, que já nasceu campeão. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica. Paulino, Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial. AWS Móveis. Millennium Indústria Metalúrgica. E Elite Distribuidora. Paulinho, na direita, a jogada pode ser boa. Vem o time do Barcanas, Milton faz a defesa. A bola sobra ainda no meio, Rato pode ajeitar pro chute. É o que ele faz, só que é melhor falar da jogada do Paulinho, foi melhor, né? Não, Paulinho fez boa jogada, arriscou e o Milton fez a defesa. Agora o Rato tava todo torto, com o corpo totalmente desequilibrado. Não era a melhor jogada bater no gol, não. Eu tentei evitar que ele te cornetasse, você viu, Rato? Eu tentei mudar de assunto, mas não teve jeito. Ele tava com veneno afiado na ponta da língua aqui, o Bianchi, não tinha muito o que fazer, não. Bahia. Faz uma alteração defensiva, né, o técnico Bassan. Ele tira o atacante Bahia e coloca o volante Fabiano, adiantando o Paulinho. O que você acha? Você que gosta de analisar as táticas aqui do Aramaçã, Bianchi. É, o Paulinho não funcionou como atacante, não. Eu prefiro ele como meia. Ele se movimenta bastante, ajuda ali no meio de campo. No ataque ainda não deu muito certo. Mas o Beija-Flor tá saindo mais pro ataque. De repente, num contra-ataque ele acha.
É, por isso que arruma a defesa. E olha a chance do Gibu, toque pra dentro! Gol! Da virada! Gol do Beija-Flor! Eu repito o que disse o Bianchi. Como esse cara tá no banco? Giba! Ele deu um chapéu no primeiro lance. E na segunda vez que toca na bola, vira o jogo. O Beija-Flor foi buscar e vira de um 2-0 para 3-2. Os reservas vão decidindo a decisão, Bianchi. Os jogadores do C, né, estão decidindo. Primeiro o Tony, agora o Giba. Como um cara desse não entrou antes? Inacreditável. É impressionante. O primeiro lance ali, eu já fiquei impressionado. Deu um chapéu pra cima na marcação e agora um golaço. Esse foi um golaço. Jogada individual, definição como centroavante, belo gol, vira o jogo, muitos méritos para o Mário, técnico da equipe, que perdendo por 2-0, colocou, acreditou nos jogadores do C, que estão fazendo a diferença 3-2, resultado merecido sim, pela raça e dedicação dos jogadores do Beija-Flor. Lembrando que essa divisão de ABC também não é apenas por nível técnico, né? É também por idade. Os jogadores mais velhos vão pro C, né? Porque o Superstar é a partir de 50 anos de idade. Então, os jogadores de 50, 51, 52 anos, a maioria, jogam no A. E aí, de 55 para cima, jogam no B e 60, 63, jogam no C. Geralmente é isso. É a exceção de alguns casos. Então, às vezes, o jogador de mais idade, mas que tem categoria, que sabe jogar. E os jogadores do C vão decidindo o jogo. Impressionante. A categoria C vem para a decisão, para a finalíssima do B, e decide com o Tony e com o Giba. É o imponderável aparecendo. Agora o Barcanas vai ter que buscar. Tava 2-0 para o Barcanas, hein, gente? Tá 3-2 para o Beija-Flor e o Mexerica está impedido. Eduardo Bianchi. Incrível o que está acontecendo nessa final, hein? Incrível, né? Ninguém esperava uma virada desse tamanho, maiúscula, do Beija-Flor. E olha o que tá acontecendo. Carlão, que é o protagonista do time, artilheiro, tá saindo, tá voltando o Silson ali, que é volante. E o Giba ganhou a vaga. Ganhou a vaga, lógico. Primeiro que tá mais descansado. Segundo que tá com a moral lá em cima. E o Jura fica no ataque do lado do Giba. O Jura, que não fez um bom jogo. É um dos jogadores que você pouco falou. Ele que já fez gols bonitos, inclusive você na um belo gol dele no ângulo, hoje não tá bem, mas os coadjuvantes estão aparecendo e aparecendo muito bem do lado do Beija-Flor. Beija-Flor, Beija-Flor vai conquistando o título de maneira impressionante, com os reservas aparecendo. As estrelas do Beija-Flor não apareceram, mas os reservas, os jogadores da categoria de baixo vão dando o título. Espetacular o que está acontecendo aqui no campo João Ramires. Uma grande virada. Aí o goleiro Maurão fica com a bola. Manda lá no campo de ataque, precisa de um empate para levar para a prorrogação. Tá aí o Rato. Fez o gol de cabeça. Agora precisa de uma alteração ofensiva, né? O time do Barcana. Senão tá aceitando muito fácil, né, o resultado. Aí mexe de novo o time do Beija-Flor, vai mexendo o seu time. Aí vai embora o Paulão. Paulão deixa o campo. É o rodapé que voltou, Bianchi? Parece, pelo menos, ali do lado na lateral esquerda. Ou é o Pastorelli? É o Pastorelli. Parece ser o Pastorelli. Silson. Bola colocada ali no campo de ataque da equipe do Beija-Flor. Beija-Flor vai vencendo o jogo, já estamos no final, hein? Estamos aí com menos de 2 minutos para acabar. E o Beija-Flor vai vencer o jogo. Eu queria ver o Giba com a bola de novo. Nas duas vezes que ele pegou, ele fez coisa linda. Vem o Geraldo, para cima da marcação. Cadê o Giba? Agora é o Wilson, tá com a bola. O Giba tá lá na esquerda, bem marcado nesse momento. Bola com o Geraldo. Vai fazer o lançamento para dentro da área. Não, prefere o toque, vai segurando a bola. Vem o Jura. Vai girando de um lado para o outro. Valdir domina. Silson coloca no meio. Vai segurando a bola. Vai gastando o relógio Beija-Flor. Vai ser um título memorável para a galera do Beija-Flor, hein?
do jeito que foi, o jogo praticamente perdido. Vem o lançamento pra área, Malgão. E tá gravado com o TV era maçã. Isso aí vai ficar eternamente aí gravado pra galera aí do Beija-Flor. Acho que o Barcanas, lógico, o pessoal vai assistir, ver o que errou, mas não vai esquecer o jogo. Agora o pessoal do Beija-Flor vai guardar com carinho aí essa grande final do Superstar B. Esse jogo é pra fazer um DVD, fazer um churrasco, reunir a galera e assistir de novo. Porque olha, que isso, hein? Que jogo, hein? Que virada. E tem que chamar a galera do C, lógico, né? Porque eles que são os responsáveis por essa virada. Tava 2-0 e é grande o time do Beija-Flor na Aramaçã, né? Assim como temos outros times grandes. É um time de tradição aqui no clube. E eu vou dar uma ideia pra galera do Beija-Flor, Miguel Fortunato. D. Você sabe, eu sei que o pessoal mais velho não tá acostumado tanto com o Facebook, com o Twitter, vai lá. É, porque não acabou o jogo não. Tem um outro time do outro lado que busca chegar, o Barcanas não desiste. Fabiano dividiu, a bola vai sair, Fabiano segura ainda, não deixa a bola sair, veio o toque de cabeça. Pozão. Vai, Bianchi. Não, a ideia, qual é a ideia? Próximo ano, Beija-Flor colocar na sua camisa uma hashtag, que é o jogo da velha, time grande. Coloque, porque vale a pena. Depois dessa, virada com a galera do C, rapaz. A galera do C, a galera da categoria de baixo, que nem na final do C chegou. E vem a bola com o Giba. Pra encerrar bonito, Giba. Vamos ver o que ele vai fazer. Vem o camisa 35. Faz o passe no meio pro Tony. É a dupla que deu. Aí a virada pra equipe do Beija-Flor. No chute do Tony, vai pra fora. Giba e Tony estão com crédito, né? Não precisam acertar mais nada pelo B do Beija-Flor. Já passamos dos 35, hein? É que o Jaime Cohen gosta de um acréscimo. Mas já passamos dos 35, já estamos nos 36 minutos. O Beija-Flor vai conquistando um título espetacular. Só que o Barcanas tem a chance mexerica. Tem o desvio, escanteio. Essa bola saiu mais por intermédio da defesa do Beija-Flor. Pode ser o último lance do jogo. A equipe do Barcanas vai pro ataque. Precisa do gol para levar para a prorrogação. É agora, é a última chance talvez da equipe do Barcanas. Vai lá dentro, o goleiro Milton sai de soco. Ela vai sobrar com o Paulinho, dividiu. Vai sobrar lá dentro da área, tira a zaga do Beija-Flor. Vem o Giba no contra-ataque, ele contra o Pozão. O Pozão dá uma assistência para o Giba. Vai sair o Giba na cara do gol. Ele contra o Pedrinho, que consegue ganhar dele. Saiu bem ali o Pedrinho Munhato. E aí a bola fica com o time do Barcanas de novo. Mais uma chance do lado direito da Milson. Vai tentar o cruzamento. Dois jogadores em cima dele. Marca com tudo o time do Beija-Flor. Do jeito que virou o jogo, não pode deixar escapar. Vem o Giba. De novo, mais uma chance pra ele. Contra o Pedrinho. Que drible desconcertante do Giba. Vem pra cima da marcação. Agora fecha dois em cima dele. Ele segura a bola. Tá aí o camisa 35. Espetáculo. Pôs fogo no jogo a entrada do Giba. O toque no meio. A chance pode ser. É boa, vem o Yucinho, ele que fez o primeiro gol. E aí, o toque na direita, a bola vai pra fora. O Moto Rádio vai pro Giba. Não tem nem discussão, né? Espetacular a atuação do Giba. Vocês têm dúvida de quem será entrevistado no final do jogo? O Tony perdeu o papel de protagonista porque o Giba foi demais. E um detalhe, o Giba, pelas informações, sabe que jornalista tem informações. Pelas informações, o Giba tá brigado no C e não tá jogando no C. Veio hoje porque é o B. E fez isso aí, ó. Fez a galera de branco vibrar. Com um gol de Giba, o time foi buscar um 2-0 e venceu por 3-2. Grita, Beija-Flor. O Beija-Flor é campeão do B do Superstar em 2013. Vamos lá embaixo conferir a palavra dos personagens da partida. Quando você entrou, você deu um chapéu, depois fez o gol. Ele perguntou, como é que esse cara tá no banco? Você entrou e mudou o jogo, Giba. É verdade. Eu já fui convidado para jogar no time B, mas já tava com a contusão. E não deu, então colocaram no time C, né? A gente foi bem no primeiro semestre, vice-campeão. No segundo semestre também perdemos o campeonato nos pênaltis. E convidaram para fazer parte agora dessa turma aí, que eu sempre joguei com eles. E graças a Deus fui feliz no gol. Estou muito contente pro Beija-Flor de 70, 80 anos, né? É bom fazer o gol do título? É bom, é ótimo. Os colegas aqui fora falaram, vai lá, Giba, resolve o que você vai fazer. Então Deus ajudou. Primeiro Deus, depois a minha família. Graças a Deus consegui fazer e estou contente.
Que com o Rato, que fez o gol, fez um ótimo primeiro tempo, mas no segundo o time deu uma cansada, né? Acabou tomando a virada. É, você definiu bem. Sair ganhando um jogo de final de campeonato com 2-0 e tomar uma virada, só tem uma explicação. O time parou, o time cansou, eles foram mais felizes nas finalizações, acabaram aproveitando e com méritos, né? Diga-se de passagem, a gente não pode deixar de ressaltar isso. Foram campeão com mérito. E a galera do C acabou resolvendo, né? Incrível. É, mas esse detalhe ainda, né? O pessoal que já tinha jogado no C acabou reforçando o time deles. A gente tinha tudo para, de repente, aproveitar esse item. Mas o nosso time, depois que fez 2-0, acho que pensou que estava ganho. E assim, né? No futebol você não pode marcar bobeira. Você não pode deixar com que os outros tomem conta do jogo. Foi o que aconteceu e eles acabaram sendo campeão. É tocar o próximo ano aí. Vamos ver se a gente tem melhor sorte. Valeu, muito obrigado ao Eduardo Bianchi, que comentou o jogo, ao Marcão Bin Laden mais uma vez nas imagens, e a você que nos acompanhou num evento muito legal. TV Aramaçã, já nasceu campeã!